Ó Deus, Criador do universo e fonte de toda sabedoria e poder, venho diante de Ti neste momento com humildade e reverência. Reconheço a grandiosidade do Teu ser e a magnificência da Tua criação. Em meio aos desafios e tribulações da vida, encontro refúgio em Tua presença e busco a Tua orientação. Senhor, conceda-me a força para enfrentar os obstáculos que surgem em meu caminho. Assim como um marinheiro enfrenta as ondas bravias do mar, que eu possa superar as adversidades com coragem e determinação, sabendo que estou sob a Tua proteção. Capacita-me, ó Deus, a perseverar diante das dificuldades, confiando em Tua providência e na Tua graça que nunca falham. Que a Tua luz ilumine o meu caminho, dissipando as trevas da incerteza e do medo, assim como uma lanterna guia um viajante na escuridão da noite. Que eu possa enxergar claramente a Tua vontade para a minha vida e seguir os Teus mandamentos com fidelidade e devoção. Guia-me, ó Senhor, pelos caminhos da retidão e da justiça, para que eu possa viver segundo os Teus preceitos e alcançar a verdadeira felicidade. Fortaleça o meu espírito, ó Deus, para que eu não desanime diante das provações e tentações que surgem ao longo do meu caminho. Que a minha fé em Ti seja inabalável e que eu possa confiar plenamente na Tua promessa de que jamais me abandonarás. Capacita-me a resistir ao mal e a perseverar na prática do bem, mesmo quando isso exigir sacrifício e renúncia. Ó Deus, concede-me a serenidade para aceitar as coisas que não posso mudar, a coragem para mudar as coisas que posso e a sabedoria para distinguir uma da outra. Assim como um jardineiro cuida das flores, que eu saiba discernir os Teus desígnios em todas as situações e confiar na Tua bondade, mesmo quando os meus planos falham e os meus sonhos se desvanecem. Que o Teu amor infinito encha o meu coração de paz e alegria, mesmo nas horas mais sombrias. Que eu possa sentir a Tua presença ao meu lado em todos os momentos, fortalecendo-me e sustentando-me com a Tua graça. Que a minha vida seja um reflexo da Tua luz, irradiando amor, compaixão e bondade para todos aqueles que cruzarem o meu caminho. Ó Deus, eu Te agradeço por todas as bênçãos que tens derramado sobre mim e por todas as graças que ainda estás por conceder. Que a minha vida seja um testemunho do Teu poder transformador e da Tua misericórdia infinita. Que eu possa viver cada dia segundo a Tua vontade, buscando sempre a Tua glória e o bem dos meus semelhantes. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor e Salvador, eu oro. Amém.